havia necessidade de se pensar, né, como os artistas poderiam atuar nesse espaço, de certo modo, e gerar uma vivência com esse lugar, que tem uma característica, de certo modo, fantasmagórica, talvez, um tempo em suspensão, que é o que está aqui permanente, e que pudesse ativar esse lugar e causar uma espécie de atrito com essa arquitetura. As pessoas assim me perguntam, como é o espaço? Eu não sei te descrever, você teria que ir lá para ver, porque ele é tão compartimentado ao mesmo tempo, você anda em corredores, de repente ele se abre num salão super amplo, e o teto muda de altura e a luz natural que entra numa hora de um jeito, a noite muda tudo. Então isso é muito impressionante, é um desafio. Já pressupõe que você tem um espaço neutro, que você coloca uma coisa dentro para dialogar com o espaço. Eu não acho legal pensar o espaço como uma coisa neutra. O espaço já existe, você vai colocar uma coisa num lugar que já existe. Para mim, o meu trabalho funciona dessa maneira. Já, ele vai num lugar que já é um lugar, não é um cubo branco. Mas o que eu acho interessante é a arte atuar dentro de uma situação outra, que não é a arte. Entendeu? E ela aparece ali como um ente que está junto com as pessoas e junto com o que já estava ali. Entendeu? Concentrar em uma mídia só eu acho que é uma coisa muito modernista, assim, e não que seja ruim, mas é que hoje em dia acho que você tem que usar o melhor possível o seu suporte, mas eu acho que o suporte não é mais essa coisa que tinha no modernismo de você esgotar as possibilidades do que você pode fazer com um suporte só. Sempre travando um diálogo, travando um acordo, que nem sempre é feliz, não tem obrigação de ser feliz, né? Nesse caso está sendo muito feliz. Vamos tomar um café. Você paga? Paga. Meus últimos tem passo, já estou cansado de ver tudo. Tem que se contentar com o que está aí na tela, quebra o galho. Da próxima vez fazer tudo diferente. Thank you.